Pera aí. E aí, galera, estou aqui no vídeo no canal trazendo para vocês Coffee Duty Warzone, Ressurgência Quarteto. Quero te... Ai! Quero te ver, meu queimado. Temos um cantor aqui no Warzone, no Black Ops 2 tinha um cantor. Ah! No Black Ops 2 tinha um Mas cantor liguei a também. música pro copyright. É, vai dar copyright Só no meu por vídeo isso. aí, vai. Vacilão. Se não tiver copyright, eu não desligava. Ela falou o link para entrar. Poxa, você tinha. Era você que tinha pesquisado esses dias? Eu lembro que eu não posso cantar música. Eu esqueci disso, eu esqueci do copyright. Wetlands. Eles estão com ressurgência. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Ababababababababá. Quase que eu morro. Arma nova. Nova não, eles trocam de arma. Você conheceu as armas? Mano, eu já comecei levando uma rajada de um lado. Eu tava prestando atenção aqui, tava respondendo um colega meu aqui que queria entrar no. Toma! Ai, tá levando tiro. Arromba! Queria entrar no grupo, mas agora o grupo fechou, né? É foda ser só 4, podia ser 50, né? Zoeira. Zoeira. Ouviu, gente? Eu esqueci que eu não posso cantar. O bruxão? Olha lá, tá falando alguma coisa aí? Tô. Tá meio bagunçado o áudio aqui, velho. Oxe, tá ruim? Tá baixo? Que é? Tá um pouco baixo pra mim, tá baixo. Deixa eu ver aqui. Tá normal aqui. Deixa eu ver aqui. Não sei que dá pra mexer nas configurações. O cara ainda me matou! Cagado! Hora de começar isso. Vai, fica pra cara. O meu dá pra ouvir de boa, hein, mano? Operação do tá, só baixa normal. É 119. Você não baixou minha voz, não, né? Quem vai marcar? Eu marquei aqui, se vocês quiserem pular aí. Pode ser. Demorou, não. Vamos cair antes que ele marca aí. Deus. Cair no telhado ou vai cair embaixo? Olha, você vê se tiver muita gente no telhado, você cai embaixo. Você vai cair embaixo, em cima? Tanto faz. Cai embaixo já de uma vez. Tá caindo embaixo. Ah, eu sempre caio embaixo. Nossa, cara. Travou meu aqui e morri para quieto. Ah lá, disse que travou. Diz que travou, só pra não dizer que esqueceu de puxar lá. Zoeira. Mas ai, você que susto, né? Você caiu aqui embaixo? É, ela foi o paraquedas, né? Derrubou ele, velho. Eu já levantei e já matei um. É, eu vi mesmo que eu finalizei um, achei que era o seco. Você gastou o negócio? Gastei. E eu vim te ajudar. Meus amiguinhos tava perto. Beleza, tipo. Atenção. Tem uns caras lá, né, Léo? Tem, cuidado que ele viu, fica de olho. Acabou de pular. Alguém olha as costas. Tô olhando as costas nossas aí. Se vocês saírem daí, vocês avisam. Cuidado aí. Demorou. O guinhota tá aí embaixo. Olha lá, tô com você aí, meu parceiro. Alto calibre aqui. Vocês subiram tudo aí em cima. Silêncio que ficou. Rodado! Vocês querem rushar ou querem segurar? Pra mim tanto faz. Pra mim tanto faz também. Você achar melhor, meu parceiro? Tem um cara aqui, tem um cara aqui comigo aqui, ó. Tem um cara de carro aqui também do lado, cuidado. Nossa, tem um cara aí. Aqui na janela, janela. Tem um cara aqui, ó. Ih, idiota, cuidado, idiota. Derrubei ela, derrubei, meu parceiro. Sai aqui, mas tô voltando aí.
Tem um cara aqui, ó. Vem pra cá, Fabel. Vem pra cá perto. Nossa, Fabel. Tô indo. Embaixo ou em cima, vocês viram o cara? Ah, eu matei já dois aqui, olha lá. Uhum, tô aqui embaixo aqui. Tem barulho embaixo, olha lá, tem barulho embaixo. Eu tô aqui embaixo. Até que tá embaixo? Sim. Pegando a blindagem que eu tô precisando. Subindo. Ó, tem caixa de munição. Alguém tá precisando de munição aí, não? Tô precisando, se tiver aí. Você falou que tem, que se tiver. Tem. Mas tem gente vindo aqui. Cobre, ó. Você tá? Agora não, Marcio. Acabou de comer pizza. Alan, vou jogar munição pra você aí. Cobre minhas costas. Uhum. Deixa eu pegar uma coberta ali que eu vou cobrir suas costas. O Bi travou. Caixa de armamento aliada chegando. Carrega as duas. Você quer descer ali? Ali dá pra nós descer, ó. Na frente ali. Tem uma pistola aqui. Vocês vão querer ficar aqui. Cuidado, hein, galera. Soldado inimigo a caminho. Tô com cê, Alan. Tem PQD aí em cima. Alguém pulou aí, cuidado. Tô com cê. Fica de olho que alguém pulou aí. Pulou por pé. Você tá salvo. Tem um cara entrando aqui dentro. Derrubei. Eu vi. Derrubou? Tem outro. Nada, né? Tem outro aqui. Fica de olho aí, galera, que ele vai dar a volta. Alan, precisa de praca? Tá ali embaixo. Joguei granada. Tá em cima. Ali, ó. Derrubei. Derrubei os dois, galera. Vem comigo. Derrubei outro. Tô indo aí, bruxão. Tô recarregando. Tem fraca pra caramba aqui, ó. Se vocês quiserem. Aproveita. Tem outro aqui. Olha lá. Embaixo. Embaixo? É embaixo. Ó, os caras jogou um ataque no negócio de mim aqui, velho. Matou eu. Cobre eu, Rubi. Segura aí pra me voltar. Já foi. Ainda não morreu. Ué? Alguém tem um negócio lá, armadura? Alguém tem shield? Shield? Aqui, ó, fraca aqui, ó. Tem que ver. Tem alguém atirando em mim. Cobre alguém. Eu tô voltando, hein? Atrás, cuidado. Fica aí, Rubi, fica aí. Fica aí, Rubi, não se move, não. Morri. Meu cara. Meio muito, cara. 12 segundos. Que bosta, não viu o cara aqui? Nossa! Aonde tá? Tá embaixo, perto do gás aí. Baixa aí. Não vi ele, cara. Fui abaixar pra. Fabião, o cara tá vindo, ó. Embaixo. Cuidado, pode ter mais. Cadê você? Matando o cara aqui em cima. Eu vou morrer de novo. Tô indo ajudar. Deu seguir, cobre eu.
Aí, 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 Fabião, do lado seu, do lado. Nossa, seu, nas costas, nas costas. Tô falando fraco, mano. Dá mais ajuda. Derrubei, derrubei. Ó, oh, mas veio outro, mano. Cadê você? Calma aí, calma aí. Cadê o parceirinho? Salva lá alguém. Cadê você? Tô chegando. Fica na contenção, mano. Fica na contenção. Que susto. Pega, pega, pega coisa aí, placa. Pega. Eu preciso de placa, eu preciso tem de placa. Tem placa aqui, ó. Aqui, aqui. Pegou? Ah, tá. Pega a placa, mano, aí, mano. Essa, o fone do jogo tá bugado por vocês alguém, também? Alguém, quer placa? Não. Eu tô com placa, tem não, placa. Não, já tem placa, já tem placa. Pegou? Vai bater o pé no copo, tira daí pro pai, por favor. O círculo tá fechando, cuidado. Ó, cai, gente. Corre pra cima, corre pra cima. Vamos ter que subir, galera. Galera, vamos pra cima. Tentando subir. Vambora, vambora. Tem uma escada aqui, ó. Vocês vão subir pela escada? Eu tô subindo pela escada. Temos que ir pra zona segura. Tô subindo pela escada. Cuidado com as costas, fica um pouco ligeiro com as costas também. E aí, fiquei preso. Ligeiro, tá ligeiro. Gás, corre, corre, senão vai morrer. Corre, corre. E agora, nós entramos aqui ou como foi isso? Olha, dá pra entrar no lugar entra aí, aqui, entra ó. Aí. Aqui, ó. Aqui? Aqui, ó, aqui, ó, lá, ó. Boa, isso. Tem uma bazuca aqui no chão, se alguém gostar de bazuca. Alan, você quer placa aí? Quer placa? Eu tenho placa aqui, obrigado. Tem? Tem mais uma aqui, ó. Tem mais uma aqui, ó. Pra... Mas tá na safe aqui. Colocando Claymore. Claymore. Você é doido. Eu tô na escada aqui, ó. É. Movimento. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Munição. Munição. Ah. Fica todo mundo meio espalhado aí que tem hora que vem pela janela. Essa janela aqui, essa janela do lado aí. Tô ligeiro, cada um cobra um lado. Vamos ficar ligeiro com o gás vai vir rapidinho. É, vai vir de novo. Se vocês quiserem ir pra frente de novo. Vamos lá tentar achar um lugar mais pra frente pra lá, mas vamos olhar no sensor. Vocês querem entrar dentro no meio da safe? Vocês que sabem, senão não vai passar pedra. Vamos lá, vem pra cá, vem mais pra cá, vem mais pra cá. Tem um cara passou ali, aqui, ó. Vem comigo, vem comigo. Lá, lá. Eu vi, vem embaixo. Ali, ó, tem cara aqui em cima também, tem cara aqui em cima. Cuidado, galera, tem cara em cima. Tem? Tem. Então vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, aqui, ó. Vamos subir aqui, ó, vamos ficar aqui, ó. O que tá falando? Tem nego aqui, ó, comigo. Tem um aqui comigo. Tem tô um indo aqui. Tô indo aí, tô indo aí. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cadê o ataque de dispersão? Cuidado, cuidado. Vem pra cá, vem pra cá. Isso, cuidado. Vamos deixar passar o ataque de dispersão. Fica de olho, fica de olho. Boa. Tem um aqui e tem dois lá na frente. Uhum. Alguém, cuidado aí, Gui. Deixa, vamos ligeiro. Deixar o gás chegar um pouco perto, porque se nós for lá, não vai ficar na minha. Tem um lá do outro lado da tua casa também. Onde eu marquei ele? Eu vi tem um pertinho, ó. Tem um pertinho. Ó o gás, cuidado, ó o gás. Tá, cara, tá com dispersão, ó. Cuidado, cuidado. Vamos, vai ter que tomar pra casa lá. Bora. Acabou de descer um, acabou de descer um. Ó, os caras pegou aqui, travei na janela aqui. Nossa, o cara foi deslou, mano, tá ligado? Segura aí, segura aí. Ah, não, não volta mais. Dá pra segurar, galera. Não dá, não dá. Não volta mais, né? Não volta mais. Alan, põe fraca, parça. Põe fraca. Travei na janela ali, velho. Ó, tem um. Cuidado, tem cara ali em cima. Fica baixo, Rubio, fica baixo. Tem que abaixar, não, você tá vai ganhar vocês. Você morreu também? Morreu, só tá vocês dois. Ó, os caras vão ter que descer de lá agora por causa do gás. Os caras vão ter que descer de lá por causa do gás. Fica aí, Rubi, escondido. Abaixa, aqui abaixa. Na escada, nas suas costas, Rubi, nas suas costas aí, ó. Boa. Boa. Fica abaixo, Rubi. Ligeiro, tá ligeiro. Vem, gato, gato. Boa, boa, linda. Ganhamos. Aí. Aí, time. Aí sim. Uhum.
rapidinho. Você acredita que a Maria tá enchendo o saco meu que vim fritar aquele negócio pra ela, que ela tá com fome? Ele tá louco pra jogar. Come tudo agora, amanhã vai comer o quê? Ah, tá, tia, que tá querendo jogar. Com você gravou esse aí nela? Você já gravou aí? Aham, gravei. E comeu por quê, então? Sem gravar, você tem que postar esse aí. Eu tô postando todas que nós jogamos, postei aquelas lá tudo. Vitória. Variada. Jogando pra caramba, hein? Demissão. Eu nem vi quantos que eu matei, eu acho que eu matei pouco. Qualificação. Dá pra toda a partida. Matei 7. 10. Matei 4. Olha, ela está igualando eu e ela. Vai com um grupo. Alan Jardim. Bem, não entra. Automático? Entra automático, hein? Esqueci de ir. Eu acho que eu tô sem fome. Quieto, Vi. Eu acho que eu tô sem. Ah, tá começando muito. Oxe, ah tá, é quando não aperta pra começar, ele finaliza. Do que o diabo. Pedindo... Pera aí que eu vou procurar outra já. É coisa nova e eu tô feliz. Agora ele jogou bem. Ele foi pra cima. Marcamos certinho. Eu fiz bosta nenhuma, né? Você ajudou, você protegeu, salvou. Ajudei o quê? Ajudei a nada. Protegeu as costas da. Você não morreu pra nós voltar. É, já fiz. É, você segurou o jogo. É, já fiz bastante. Peguei, ó. Beijão. E uma hora você mata, uma hora não mata ninguém. Assim mesmo. E já vai começar outra, hein? Guarda esse copo lá que você vai derrubar com o pé aí, ó. Pratica enquanto pode. E eu não sou obrigado. E já estão dando tiro em mim. O que eu fiz pra esses? Eu fui na água. Eu não sabia que na água eu morri. Foi lá naquele barco, tchau. Tô na mira deles. Aí o combate. O que acontece se eu ficar aqui? Eu morro? Porque eu morro, óbvio. Cai na água, você morre. Tô testando no que dá pra eu morrer. Cuidado, Guilherme, tem um cara aí, ó, na frente aqui. Putz, acabou já. Vamos! Agora você não morre mais, agora você pode pular na água. Agora você anda sobre a água no final. Marcar de novo? Marca aqui, ó. Esquece isso. Deixa pra lá. Aí. A gente pode cair. Não, espera chegar lá perto. O ali é muito ruim. Ali você acha que é bom agora? Ali não tem arma pra todo mundo, não. Então marca outro lugar lá. Ah, já era. Bora, tá aqui mesmo. Já tô tomando. Sai. O objetivo principal é matar todo mundo. É, os caras tudo ali embaixo, hein. Tá tudo pra pintoria. Boa. Cuidado, que você pode ter encontrado a arma. Provavelmente. Vocês compraram, pegaram munição aqui? Tem munição aqui, ó. Acertou eu. Tô indo aí. Não resta não, peraí. Do lado seu, Gui. Eu sei, derrubou eu. Desculpa aí, eu ia salvar o seu mesmo. Acertou eu.
Nossa, essa foi... Essa nós jogamos pra caramba, hein? Acabou já? Já. Cadê o Rubinho? Alguém renasce! Você tá sozinho, filho? Essa aqui deu ruim, essa aqui deu ruim. Oxi! Oxi! Ô Guião, você voltou, Guião, segura o jogo. Putz, caramba! Caraca, mano, não é cagada, hein? Cai no outro canto. Cagado, último segundo, cai junto, né? cai junto com você pra ajudar. Quem tá vivo, Guinhota? Eu já tô vivo. Eu mereço um respeito. Então vamos cair do lado, você já caiu já? Mudando de posição. O que eu fiz nesse jogo? Eu não fiz nada, eu sou um bosta. Ô Guinho, tem um cara aí e ele tá indo no C, Guinho. Fica ligeiro. Tem dois, tem um embaixo também. Ah, era, matou. Pois eu morri. Ah, tá mais dois. Eu. Desculpa, vou segurar um pouco, galera. Morri. Segurei, eu vou me matar, então vou voltar mais logo. Tô morto. O que que eu disse? Não podia me finalizar. Eu miei. Pera aí, não grita não, que você atrapalha um pouco, Zé. Fica silencinho um pouquinho. Voltaram? Para com isso. Tem arma aqui, ó. Nossa, eu quero ir. Não, eu não tenho. Tem outra lá também, ó. Cinco balas. Vocês querem ir em cima daqueles caras que matou a gente ou vocês querem deixar quieto? Eu quero uma arma. Tem que ser, mano. Se quiser, ela nem encosta. Ah, quem tá tomando tiro? Quem... Não é possível. Quem tá tomando tiro aí? Não, ele tá tirando, é... então é. É seu lado dentro da casa lá que os caras estão tirando. Arma. Caralho, o cara até pulou agora, velho. Uhum. Espera um pouco aí, gente. Arma. Olha os caras lá, subindo na escada lá. Nossa. Ah, beleza. Acertou eu. Cuidado, derrubou eu. Ele tá aí dentro. Derrubei, Fabio. Derrubou? Boa. Mata aí. Boa, moleque. Boa. Espera um pouco, o gás tá vindo. Acabou de descer mais um. Tô no placa, Boa, eu amei esse cara. Ah, desculpa aí. Cuidado, o gás tá vindo, hein. Não pra frente então, time aqui. Quem tem bala de sniper? Bora. Fuzil de precisão? Os caras estão comprando caixa aqui, ó. Não, onde? Aqui, ó. Tô indo aí, bora aí. Acabou minha munição. Nossa. Ah, não, de novo não. Eu não vou desistir. Eu vou fugir. Cara, ó, tem um cara aí dentro. Eu derrubei um, mano. Nossa, você morreu? Caraca. Eu morri a todos, se eu tivesse... Cara, desculpa, eu não vi que vocês tinham morrido, senão eu tinha deixado quieto. Então, galera, esse foi meu vídeo aí de Call of Duty Warzone. Quem gostou, deixa o seu like, compartilha com os amigos, inscreve no canal que não for inscrito. Valeu, falou, é nóis, até o próximo vídeo.